remember we met. I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed. Couldn't leave me alone. Text me every time that you pick up the phone. And I had control in the driver's seat, but my hands are slipping off the wheel. Now the tables have turned. Fala galera do YouTube, aqui quem fala é o Naldo Criatório. Abre seu coração para mais um vídeo do canal. Você que não é inscrito, já se inscreva. Curta, comenta e compartilhe para mais pessoas que vão sair assistindo esse vídeo. E você que é inscrito aqui no nosso canal, já deixe seu like, comenta e compartilhe para tirar o assistindo esse vídeo. Bom galera, no vídeo de hoje eu estou mostrando para vocês o nosso Ribeirão totalmente florido. É isso mesmo, gente. Chegou o mês de junho aí. E já está iniciando o mês de julho aí, praticamente aí. E está no mês da floração do Ribeirão. E eu vou estar mostrando para vocês o meu Ribeirão totalmente florido. E como que ele fica na sombra e como que ele fica no sol. E também dar algumas dicas de cultivo. Bora lá! Bom galera, já cheguei aqui para mostrar para vocês na minha varanda. O primeiro Ribeirão aqui para vocês, que é esse que fica na meia sombra. E ele na meia sombra, ele fica bem verdinho. Esse aqui não toma muito sol, fica bem verdinho. E ele parece que tá vendo meio que, até meio que pendente aqui nessa varilha que ele tá. Aí, ele não tá com botões de flores. Já o outro que eu vou mostrar pra vocês já, ele está repleto de botõezinhos já. E tem alguns que já estão até na floração dele. Esse é o mês da floração da maioria dos Ribeirão desse tipo aqui, do Ribeirão erecta. Ele é uma suculenta de fácil cultivo, uma suculenta que muitos cultivadores de cactos suculentos adoram esse tipo de suculenta. Olha como tá bonito, olha como tá vistoso, tá verdinho. Eu uso terra debaixo da copa das aves. Às vezes eu misturo também o substrato no meio. Com isso ajuda com que as minhas suculentas ficam viçosas, ficam bem bonitas. Olha que linda. Ele tá bem grande, gente. Se eu quisesse fazer uma mudinha dele, é só eu pegar na parte do galinho. Igual no caso aqui, ó. Como essas partes aqui de baixo parece estar virando meio que pendente. Se eu quisesse plantar em uma cuia, meio que deitado, eu poderia plantar. Só eu cortar nessa parte aqui, essa partezinha aqui. Poderia plantar na cuia do jeito que ele desce, que dá pra ele ficar meio que pendente. Que essas partes aqui virou pendente, essas que estão pra baixo, ó. Só essas pra baixo. Mas as outras partes, elas estão retas. Aqui, ó. E no caso, se eu quisesse fazer mudinha reta dele, é só pegar, cortar aqui ou com a tesoura. Ou com uma faca, fazer um cortezinho aqui nessa reta aqui, ó. Nessa reta aqui embaixo, aqui assim. Deixa eu aproximar mais a câmera pra vocês verem. Esse tronquinho aqui, ó. Cortar com a faca ou com a tesoura, já dá uma mudinha pra mim dele reto. Aí, igual eu falei com vocês, se eu quisesse plantar aqui, numa cuia, esse raminho aqui, esse ramo aqui, eu poderia cortar aqui, ó. Nessa partezinha aqui, ó, do galho, porque aí dá força pra ele. Um dia eu vou tentar fazer pra vocês plantar numa cuia, porque vou esperar descer mais um pouquinho. Aí eu vou cortar e vou plantar numa cuia pra vocês verem. Só que nesse vídeo de hoje eu não vou fazer não. Só vou estar mostrando pra vocês a floração mesmo deles, porque está muito linda. E também vou mostrar no sol a cor pra vocês verem como que ele fica. Agora galera, eu vou mostrar para vocês o próximo Ribeirão que eu tenho aqui na minha coleção de cactos suculentos. Esse Ribeirão que eu tenho é esse aqui que fica na parte do aonde pega um pouquinho a mais de sol, por isso que ele está repleto de botões. Para o Ribeirão dar botões, você tem que deixar ele tomar um solzinho da manhã, pelo menos de 8h30 até umas 11h30 da manhã, para ele estar florindo. Porque se você deixar totalmente na sombra, ele não vai florir. Vai demorar bastante tempo para poder florir. Igual eu tava falando para vocês, gente. Se vocês não deixarem tomar sol por volta dessas horas,
ele vai demorar a florir. Esse aqui começou agora, saiu os botõezinhos, ó. Deixa eu ver se a câmera foca pra vocês verem. Pra vocês verem, gente, ó. Isso daqui tudo é botões de flores que vão sair no ribiçais, ó. Tudo isso aqui, ó. Ele tá repleto de botões. Esse ano é a segunda vez que ele vai dar botões. Ele já já tem um ano. Tá virando até uma árvore já. Tô pretendendo tirar ele daqui para replantar em outro lugar. Mas agora tem que esperar a floração sair toda, né? Porque senão vai atrapalhar a floração dele. Mas tá bem bonito, ó. E tá bem grande também. Eu quero tirar daqui porque tá meio apertado aqui aonde ele está, e plantar num vaso maior. Olha que lindo. Olha. Se colocar ele em pé, ó, ele fica grandão. Ele está enorme. Vou ver se eu coloco ele em pé num vaso maior. Dessa cor, ele fica no sol pleno. Naldo, por que ele está dessa cor? Já aqui, gente, essa parte que tá ele, esse daqui, na verdade eu deixei ele umas 3 semanas, 4 semanas. Eu tinha me esquecido de regar dele. Aí ele foi ficando avermelhado, porque se ele ficar, por exemplo, um tempo sem regar, ele vai ficando também avermelhado. Mas o ruim é que você acaba deixando ele desidratado. Esse aqui só ficou mesmo porque ele houve um estresse. Como eu não reguei ele, eu acho que umas 3 semanas, ele foi ficando estressado. Só que aí, quando eu fui ver, tava bem murchinho. Aí eu reguei ele, ele hidratou. Mas tá bem bonito. Mas ele no sol pleno, ele fica totalmente dessa cor. Mas só aí você tem que regar 2 vezes a mais na semana, ao invés de ser uma vez por semana, igual no caso dos outros que estão na sombra. Porque no sol pleno, para ele não desidratar. No sol pleno, ele fica vermelho. Também acho bem bonito. E esse aqui tá cheio de botõezinhos também, ó. Olha a flor, que linda. Tá bem bonita a flor. Deixa eu ver se a câmera vai focar aqui. Que bonita, flor. Tá cheio, igual eu falei com vocês, ó, tá cheio de botões. Em breve vai dar mais florzinha desse ribiçais. Aqui. Olha que linda a flor. Olha que lindo, gente. A câmera não quer focar totalmente, mas é uma flor amarelinha, muito, muito linda. E tá repleto de botões, ó. Olha que lindo. Olha pra você ver como que vai dar flor ainda nesse ribiçais. Ó. Deixa eu ver se eu vou devagarzinho. Pra dar pra vocês verem melhor o ribiçais. Agora, gente, a câmera deu uma focada bem boa pra vocês verem. Ó. Olha que lindo que tá. Tá cheio de botões. Em breve dará muito, muito, muitos botões. Muitas flores, né? Nesse ribiçais. Agora eu vou mostrar pra vocês o verdinho lá dentro da varanda. Pra vocês verem também que tá cheio de flores. Eu tenho a minha matriz dele, só que tá no sol ali. Só que eu tenho que limpar o vaso. Vou mostrar pra vocês rapidamente aqui. O verde dele tá ali, aquele vermelhinho ali, mas eu tenho que cortar. Eu tenho que fazer uma limpeza ali. Tá cheio de mata ali onde ele está. Essa semana eu vou fazer uma limpeza. E vou ver se eu replanto mais uns ali dentro daquele vaso. Ganhei da minha tia, tem mais de 2 anos, e já me deu várias, várias mudinhas. A maioria das mudinhas que eu tenho é graças a esse ribiçais que a minha tia me deu. Aí eu fui replantando de pote em vaso em vaso. Agora eu vou lá mostrar pra vocês o ribiçais da varanda, como que tá o verdinho que fica na minha sombra também, cheio de flor. Que eu tenho, gente, ele tá aqui, ele fica, toma sol também, tá na parte do, pega um pouco a mais sol. E hoje, pra surpresa, pra nossa surpresa, tá repleto de florzinhas abertas. Olha que lindeza. Vai nem precisar colocar na sombra pra vocês verem a flor dele, ó. Olha que lindeza que fica. Eu gosto do mês de julho, porque é o mês do ribiçais. Desse tipo de ribiçais enchi de flores.
Olha que espetáculo da natureza divina de Deus. Olha que lindo. Amo ribissalhos. É uma suculenta, uma das minhas preferidas. Preferida da minha coleção, que não pode faltar. Quero que a câmera foca para vocês verem bem mesmo as flores, gente. Olha que espetáculo, olha que maravilha. Olha que lindeza. Olha, mais botões, gente. E vai dar muitas flores aqui ainda com esse ribissalhos aqui, ó. Em breve, quando acabar a floração, vou mudar de pote para ele ficar maior. Mas está repleto de flores, ó. Ó. Temos mudinha para venda, gente. Só que eu só vendo na minha região. E eu vou mostrar para vocês como que tá as mudinhas da venda também. Tá com uns botõezinhos, tem algumas da venda que nós temos aqui. Em breve também vai florir também. Não é um espetáculo, gente. Olha, essa flor é ou não é um espetáculo? Olha, vou devagarzinho para tentar pegar o máximo, a câmera focar o máximo para vocês verem esse espetáculo. Olha que lindo, gente. Ó, e vai subindo, gente, ó. Deixa eu ver se eu mostro o tamanho dela inteira para vocês verem. Ela tá num pote, eu não sei o tamanho do pote, gente. Eu esqueço o tamanho do pote. É, ela tá num potezinho pequeno. Aquele pote médio. Aí eu vou deixar aqui, quando acabar a floração, vou transportar pro vaso maior. Olha que lindo. Tá virando uma árvore já também, né, gente? Vou mostrar da venda pra vocês verem, ó. Tem alguns pra venda. Aí tem alguns ovos da nossa gazeta também, ó. Da nossa ganzeca, que eu deixo aqui. Tô juntando pra gente chocar, vou guardar no outro lugar ali. Esse é o pra venda que nós temos. Aqui, deixa eu ver se eu coloco no top pra você ver, né? Tá bonitinho também, tá bem saudável, ó. 7,50 mudinha, gente. 7,50 mudinha. Você que mora aqui na cidade de Valença, do estado do Rio de Janeiro, ó. Entra em contato comigo pra adquirir essa belezura de suculenta, ó. Ribissalhos erecta, que dá uma floração maravilhosa. Temos três, ó. Apenas três, gente. Temos apenas três, ó. Três unidades, ó. Bem bonita. Essa aqui não tá com botãozinho ainda, mas também tá bonitinha. E tem a última ali, que é essa outra aqui, ó. Temos três mudinhas pra venda aí. Você que mora aqui na cidade de Valença, me manda mensagem pra tá adquirindo essa belezura, hein? Bom, gente, o vídeo de hoje foi esse daí. Mostrando pra vocês o nosso ribissalhos. E também dei algumas dicas de cultivos aí no vídeo. Pra vocês estarem cultivando o seu ribissalhos. Essa suculenta maravilhosa que dá essa flor espetacular. Essa flor lindíssima. Não esqueça de curtir, comentar e compartilhar. E adicionar o sininho de notificação. Pra você ficar por dentro de tudo que rola no canal. Valeu e até a próxima, galerinha. Luto contra vozes que me dizem que eu não sou capaz. Altos e baixos nunca vão medir o meu valor. A tua voz me lembra e me diz quem realmente